A gente quer reconhecer o papel do agricultor familiar para a conservação da Amazônia. Então, é uma forma de estímulo e reconhecimento do próprio trabalho que ele já faz. Com isso, né, intuitivamente, a gente acredita que comprando ativos da sociobiodiversidade, fazendo esse fomento da economia da floresta em pé, a gente mantém, né, a floresta e ajuda a conservá-la. Então, esse projeto nos permite a quantificar e qualificar, né, o nosso modelo de negócio. Então, o quanto, né, que atuando dessa forma a gente é um dos atores ali que fomenta e ajuda a conservação. E também um quarto ponto muito importante para nós, que foi a quebra de um paradigma, né? Quando a gente consegue viabilizar um projeto de PSA que reúne, né, um número grande de propriedades espalhadas, né, que a gente chama que está numa área de mosaico, porque eles não estão todos concentrados numa área, mas a gente tem grandes bolsões de floresta dentro dessas áreas de produtores, a gente consegue mostrar que é possível se ter uma iniciativa como essa, né, onde a gente quebra esse paradigma e vê que numa viabilidade técnica e econômica ela é viável. E é uma grande discussão que a gente tem, onde a gente via que grande parte desse público não estava inserido nesse tipo de iniciativa. É, o porquê o RECA é o nosso grande case, é o nosso projeto piloto. Eles é uma das primeiras cooperativas que a Natura, né, iniciou a relação para esse fornecimento de insumos, e a gente tem um trabalho longo aí para além disso. E eu gostaria de convidar o Alex, que é o diretor-presidente da RECA, para poder contar um pouco o que é a cooperativa para vocês. Assim, o RECA ele surgiu, na verdade foi uma necessidade extrema das famílias permanecerem aqui na região, né? Então, como todo o projeto ele foi construído em cima de uma necessidade de discutir uma alternativa diferente para se produzir nessa região amazônica tão difícil até hoje, então, toda a parte logística. Então, os produtores apostaram e é um sonho que... É um projeto, na verdade, que está dando certo, né? Ele não deu certo, ele continua dando certo. Foi trabalhar com culturas nativas da região amazônica. No início, foi apostado mais forte no poaçu, na castanha, na pupunha. E logo em seguida, anos depois, já foi diversificado bem mais. Hoje o RECA tem uma diversidade enorme de plantas frutíferas e florestais. Cada associado hoje ele escolhe o modelo que ele quer plantar, né? Ele faz o consórcio de plantas que ele avalia ser melhor para ele na propriedade dele, na linha, no estado medicinal que ele mora. Então, o RECA foi isso. Ele, como eu falei, está dando certo até hoje, muito porque também o RECA teve grandes parceiros, né, nessa caminhada toda. E uma parceria forte que o RECA construiu foi com a Natura, a partir de 2001, quando começou a trabalhar a questão da manteiga de cupuaçu. E hoje a gente trabalha... O último resultado bom que teve foi o projeto Carbon, né, que a gente já recebeu o primeiro pagamento, né, do projeto. E trabalha já hoje também a castanha, andiroba, e quer trabalhar os produtos. A gente está sempre em conversação com os diretores aí para a gente... Nós queremos mais produtos para oferecer para a Natura. Então, acho que falar rapidamente do RECA seria isso, né? São, da imigração que teve, acho que um dos pontos fortes que o RECA tem hoje, o ponto mais forte, na verdade, na minha avaliação, é a organização social, né, que abre tudo. Muito porque vieram muitos produtores migrantes da região sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, que traz aqui para a região e junta os conhecimentos aqui com a comunidade tradicional, o pessoal que já era de seringueiras que tinham aqui já há muitos anos. Então, aprenderam, fizeram uma bagagem muito grande de como explorar, de como trabalhar com pequenas lavouras. E juntando aqui com o conhecimento local, eles descobriram que SAF é a melhor forma de trabalhar numa região tão quente como a Amazônia, né?
trabalhar com a frutífera, o cupuaçu é o carro-chefe do Reca hoje. Vai trabalhar com a castanha, com a andiroba, com a copaíba, uma infinidade de essências florestais que podem fazer, além da cobertura, sombrear o ambiente, manter um ambiente melhor para trabalhar, e também a oportunidade de gerar, agregar renda, né? Ter uma renda diversificada. Isso que o REC aprimorou desde o início, e a gente continua repassando isso para os cooperados, que a diversificação é a base de tudo, né? Diversificar a produção, uma pequena área, é que vai garantir que ele tenha realmente a sustentabilidade das pequenas propriedades. A Amazônia é diferente da região sul, né? Se comparar o tamanho, quem tem aqui 100 hectares, que é o tamanho médio, é praticamente um fazendeiro. Mas quando parte para outras realidades de aplicação de tecnologia, logística dos grandes mercados, a gente ainda sofre bastante com isso, né? Então, a cooperativa Reca, ela fica ali no distrito de Nova Califórnia, né? Ela é distrito de Porto Velho, apesar de geograficamente ela estar mais perto de Rio Branco. E ela fica no que a gente chama de uma região de tríplice fronteira, né? Que fica entre os estados do Acre, Rondônia e Amazonas. E aí eles têm cerca de 200 cooperados. E aí, esse é um pouco da distribuição, né? Então, quando a gente olha aqui na tela e vê esses quadradinhos amarelos, é um pouco de onde as propriedades dos cooperados do REC que fazem parte dessa iniciativa estão localizados. E aí, para a gente poder entrar mais a fundo na iniciativa, do que é o projeto e como ele funciona e no guia, a gente vai apresentar um vídeo curtinho que mostra um pouco dessa realidade de lá e as pessoas envolvidas na iniciativa. A gente está aqui no município de Nova Califórnia e é uma região que nos últimos anos vem seguindo com uma economia principalmente voltada para a pecuária e para o setor madeireiro. E dentro desse contexto existe a cooperativa Reca, fazendo todo o fomento à agricultura familiar. A nossa economia aqui é fundamentalmente, como quase em toda a Rondônia e a Amazônia, é pecuária de corte. O projeto Reca tem uma proposta diferente, meio que na contramão desse viés, né? Nossa proposta é produtiva. Dentro dos sistemas agroflorestais é possível produzir muita coisa. Reca é porque reflorestamento, né? Reflorestamento econômico consorciado e adensado, porque os mais velhos já é uma floresta, é uma nova floresta. Então, os produtores viram que na região tinha que trabalhar com culturas nativas da região amazônica, né? Aqui as áreas não são muito grandes, normalmente são lotes de 50 a 100 hectares, então não tem como você fazer grandes extensões de agricultura. Então o SAFES, ele reúne todos esses conceitos, né? Uma pequena área pode ter uma diversidade de produção, diversidade de espécies, né? Porque o gado, ele é bom, mas precisa muita área, muita terra para pouca renda. Aqui na região a gente vê muito uma questão de áreas de mosaico. A gente olha algumas áreas realmente convertidas para pasto e a gente vê, né, grandes bolsões de áreas verdes que são mantidas por esses produtores. Aqui eu planto o cupuaçu, a castanha, a pupunha, castanha, patuá, né, andiroba, também a gente coleta nessa área aqui. Aí tem árvores mogno, tem o piqui, tem quariquare, tem teca. Em 2000, a Natura tomou uma importante decisão, começar a trazer ativos da sociobiodiversidade em suas formulações, e o Reca foi uma das primeiras cooperativas onde a gente iniciou esse trabalho. Foi então que, junto ao programa de compensação, a gente uniu o trabalho todo que a gente faz com fornecimento de cadeias e desenvolvimento territorial. Então, o projeto tem como premissa que o comportamento do desmatamento nas áreas
produtivas, ela é menor comparado com as propriedades ao redor. E a gente quantifica essa área conservada e eles ganham por performance em cima da conservação. É uma forma de valorizar o nosso trabalho, o trabalho do pequeno agricultor. E ao total participam 109 famílias. É um apoio muito grande para o produtor, que além de ter o recurso individual, ele foi criado também um fundo, né? Novas construções de usinas, novos projetos para implantação de SAFs, então novas oportunidades de crescimento. Essa é uma iniciativa onde todos saem ganhando. Eu acho que a Natura consegue potencializar e orquestrar suas ações aqui nesse território. O produtor, ele é reconhecido pela forma que desenvolve o seu trabalho. E a Amazônia, que mantém-se em pé. Gente, acho que o vídeo foi bem ilustrativo. A gente vai entrar agora em um componente um pouco mais técnico de como é que foi elaborado esse projeto de pagamento por serviços ambientais nos lotes, né, cooperados do RECA. Antes de começar, gostaria de me apresentar. Eu sou o Pedro Soares, eu sou o gerente do Programa de Mudanças Climáticas e RED do IDESAN. O IDESAN é uma ONG baseada em Manaus e a gente participou como parceiro técnico do projeto de carbono do RECA, aí atendendo a demanda da Natura e do próprio RECA, como bem explicado pela Thalia e pelo vídeo. Então, aqui a proposta é apresentar a lógica do projeto. O vídeo já deu essa primeira visão de que basicamente é um projeto que visa reconhecer o papel dos produtores cooperados do RECA em conservar as florestas dentro dos seus lotes. E a conservação das florestas, ela só ocorre porque essa rede de cooperados, junto com toda uma indústria de beneficiamento de produtos oriundos da biodiversidade, oriundos da floresta, permitiram o desenvolvimento de uma economia local, uma economia de base florestal e que, em decorrência disso, mantém a floresta em pé. Então, basicamente, é um projeto que busca monitorar o desmatamento evitado pelos produtores cooperados do RECA a partir desse modelo econômico de base florestal e de base sustentável. A partir do momento que os produtores conservam florestas, eles se tornam agentes da conservação e provedores de serviços ambientais. A partir do momento que eles mantêm o estoque de carbono nas suas propriedades e não seguem o mesmo modelo de uso e ocupação da terra que é observado em todo o entorno, fora dos limites dos lotes participantes do projeto. Então, ele vem exatamente para recompensar aqueles que conservam as florestas. E para desenvolver esse projeto, que ele tem um grau de pioneirismo e inovação muito alto, nós tivemos que desenvolver um guia metodológico próprio. Esse guia foi desenvolvido pelo IDESAN e pela Natura, e ele vem exatamente com a proposta de apresentar e avaliar projetos de pagamento por serviços ambientais, como origem o carbono florestal, em pequenas propriedades e comunidades da Amazônia. O guia, ele é público, ele está disponível, todos receberam por e-mail e quem não recebeu, a gente pode colocar aqui no chat ou enviar posteriormente o link, mas é um link que está disponível e o objetivo dele, principal, é criar um passo a passo simplificado para desenvolvimento de projetos de desmatamento evitado e de pagamento por serviços ambientais em áreas de pequenos agricultores, que estejam contribuindo ou incentivando a conservação de florestas em propriedades rurais. Então, aqui é uma figura do sumário do guia, então dá para ver que
O documento ele é estruturado em dois capítulos, sendo o primeiro capítulo o apoio para a definição de elementos-chave, né, no desenvolvimento de projetos de PSA, que aí passa por definição do escopo e tipo do projeto, definir a localização e o contexto no qual o projeto está inserido, identificar os agentes, os beneficiários do projeto, aqueles que estão provendo serviços ambientais, definição de objetivos do projeto, definição de modelos de governança, que é um componente-chave em qualquer projeto que esteja relacionado com empresas e comunidades. A governança ela tem que estar muito bem estruturada para que o projeto tenha sucesso. E aí, todos os aspectos de tempo, de duração do projeto, compreender os agentes e vetores de desmatamento, definir um plano de atividades, fazer a sua análise simplificada de adicionalidade, por aí vai. Então, esse primeiro capítulo é basicamente um guia para que outras iniciativas que queiram desenvolver um projeto de pagamento por serviços ambientais consiga utilizar esse material como um norteador para o desenho das atividades e para o desenho de um projeto que tenha aderência, né, que faça sentido para aquela região específica. E o segundo capítulo entra num aspecto metodológico de contabilidade das reduções de emissões ou do desmatamento evitado numa determinada região. Então, o guia busca trazer alguns elementos, né, alguns subsídios para que outros desenvolvedores do projeto consigam estruturar um cenário de referência do projeto, calcular taxas históricas de desmatamento, estabelecer os estoques de carbono que serão monitorados, como é que vai evitar possíveis vazamentos, definição de reserva técnica. Então, o guia é um passo a passo para que essa iniciativa do RECA, que é um piloto de bastante sucesso, consiga ser replicada para outras regiões, ampliando a relação entre empresas que tenham cadeias de fornecimento relacionados com a floresta amazônica, com produtos não madeireiros, e comunidades locais e redes de produtores, cooperativas que estão, de fato, contribuindo lá na ponta para a conservação das florestas. Eu destaco aqui um anexo muito importante, que é o anexo 1 do guia, que são os elementos para um processo de consentimento livre, prévio e informado. Essa é uma das principais etapas no desenvolvimento de um projeto de pagamento por serviços ambientais. Foi desenvolvido no RECA de uma forma bastante robusta e bastante detalhada, que é o momento onde serão discutidos quais são os objetivos do projeto, quais são as regras do projeto, quais são os direitos e deveres da empresa, dos parceiros técnicos e dos produtores, dos agricultores que vão fazer parte dessa iniciativa, para que não tenha nenhum desentendimento, para que o projeto acabe não atendendo às expectativas. É um processo participativo de extrema relevância para ter os objetivos atendidos e a conservação florestal, e aí uma produção com uma proposta de sustentabilidade cada vez mais intrínseca, tanto nas empresas quanto nas suas cadeias de fornecimento. Então, ao aplicar o guia metodológico para o caso do RECA, nós conseguimos definir uma linha de ação para esse projeto e um desenho do projeto de carbono do RECA. Basicamente, é um projeto que começou no ano de 2013, ele vai ter 25 anos de duração, são 126 propriedades rurais que participam do projeto, que somam uma área aí de quase 5 mil hectares de florestas nativas, que estão provendo serviços ambientais, estão sendo monitoradas em termos de desmatamento evitado e geração dos ativos ambientais, dos serviços ambientais, que aí compõem o portfólio do programa da Natura Carbono Neutro. Além das áreas de floresta nativas, isso foi feito um mapeamento bastante detalhado de áreas produtivas. Como nós falamos, esse projeto ele faz sentido a partir do momento que ele reconhece as atividades econômicas desenvolvidas naquela região como um grande motivo para a conservação de florestas. A partir do momento que tem uma economia baseada na agrofloresta, em plantios e extrativismo, foi possível manter um uso da terra dentro dos lotes, que é um contraponto ao uso da terra fora dos lotes que participam do REC. Então, essas áreas produtivas somam 733 hectares,
O projeto ele pretende evitar com que 392 hectares sejam desmatados entre 2013 e 2020, evitando assim uma emissão de 217 mil toneladas de carbono. Isso é que o projeto pretende evitar até 2020. E entre 2013 e 2015 já foi feito um primeiro monitoramento, onde o projeto verificou e reportou uma redução do desmatamento de 166 hectares, o que equivale a uma emissão evitada de 92 mil toneladas. Isso é uma grande conquista do projeto e permitiu já partir para uma segunda linha de distribuição de benefícios, que a gente vai tratar um pouco mais adiante. Então, acho que a proposta, tanto do guia metodológico quanto da aplicação do guia no RECA, é manter aí uma ferramenta simplificada, né, de baixo custo de aplicação e que seja de fato replicável em diferentes regiões. Ela foi aplicada no RECA como um piloto, diversas lições aprendidas nesse processo, mas o guia de fato ele pode ser utilizado em outras regiões de uma forma bastante simplificada. E aí, quais foram as principais etapas, né, que a gente teve que seguir para a estruturação do guia que culminou no projeto de carbono do RECA? Eu acho que a primeira etapa que vale a pena falar é que para a estruturação do guia metodológico foi feita uma ampla revisão de outras metodologias que já existem para desenvolvimento de projetos de rede, projetos de carbono florestal, em padrões de certificação tradicionais, como o VCS, por exemplo, e também em programas de floresta, por exemplo, do Banco Mundial. Nós fizemos uma ampla revisão e essa revisão apontou uma lacuna de metodologias convencionais, uma vez que elas não se aplicam plenamente em regiões de pequenos agricultores, né, onde a escala é bastante inferior à escala exigida para implementação de metodologias convencionais, e aí surgiu a demanda para criar este guia específico, que ele vem ocupar esta lacuna e permitir com que pequenos agricultores também participem de programas de serviços ambientais, de pagamento por serviços ambientais. O guia metodológico, ele passou por um comitê de revisores, né, esse comitê de revisores ele foi formado exatamente para dar maior robustez, permitir ou possibilitar um olhar externo, né, recomendações de um grupo de experts no tema de desmatamento evitado, crédito de carbono, contabilidade e monitoramento, e permitiu então a gente publicar esse guia que pode ser replicado em diferentes regiões. De qualquer maneira, esse guia ele é um documento orgânico, um documento vivo. Conforme ele for sendo aplicado em diferentes regiões, provavelmente surjam ressalvas, surjam demandas. E a gente está totalmente aberto para ouvir resultados da aplicação deste guia em outras regiões. A gente prevê, inclusive, um momento de revisão e consulta detalhada do guia aí para o começo de 2019. Este prazo é exatamente para a gente dar tempo para que outras empresas ou outras iniciativas apliquem o guia e tragam demandas que a gente possa incorporar e lançar uma versão atualizada, uma versão 2.0 do guia. Para o RECA, qual que foi as principais etapas, né? A partir do momento que a gente define o escopo do projeto, define as atividades e tem um acordo entre o grupo de produtores e a empresa sobre como é que esse projeto deve funcionar, a gente parte para uma etapa que aí não tem muitos atalhos. É realmente entender a realidade local, tem que entender qual que é a dinâmica de uso da terra de cada propriedade que quis fazer parte do projeto, e é isso que a gente quer mostrar aqui nessa imagem. Aqui nós temos os lotes participantes do projeto do carbono em amarelo, em verde as áreas produtivas, né, as áreas que a gente comentou de sistema agroflorestal, que permite uma geração de renda para os produtores sem levar a novos desmatamentos. Então, neste ponto, não tem muitos atalhos, é preciso entender de fato e propor atividades do projeto que tenham aderência e façam sentido para cada região. Então, isso foi feito para 126 propriedades que fazem parte do projeto, o monitoramento dos limites de cada lote rural, cada propriedade rural e também de cada área produtiva. E assim a gente conseguiu gerar um perfil de cada produtor,
né, gerar uma dinâmica e uma demanda que difere de um produtor para outro, em termos de área produtiva, em termos de espécie que é produzida, em termos de distância da usina de beneficiamento. Isso tem que ser considerado e é uma etapa-chave em qualquer projeto de pagamento de serviços ambientais que queira, de fato, promover um benefício para os produtores, aí benefícios voltados à melhoria da produção, aumento ou incremento na renda obtida por área produtiva, sempre com o objetivo maior de conservar as florestas e manter a provisão de serviços ambientais. Então, no projeto de Carbono REC, nós criamos esse perfil para todos os produtores. Temos aqui uma figura que mostra os produtores, a área dos seus lotes, a área de floresta, e aqui um exemplo de um produtor do projeto de Carbono REC, onde nós temos a área do lote, a área de floresta e o perfil produtivo, ou seja, qual que é a idade ou o intervalo de idade com que foi implantado cada sistema agroflorestal, porque esse é um componente muito importante para a gente gerar um modelo de distribuição de benefício do projeto. No caso, o modelo de distribuição de benefício ele está estruturado em dois elementos, um individual e um coletivo. E aqui eu gostaria de voltar a palavra para a Thalia, para que ela possa, em maior detalhes, explicar o modelo de distribuição de benefício com base em todo o mapeamento e todo o entendimento que foi feito, o uso da terra e das práticas produtivas de cada produtor. Então, Thalia, por favor, pode seguir em frente. Bom, obrigada, Pedro. A ideia, é um projeto, apesar da gente estar falando, de 126 propriedades, a ideia do projeto é sempre no coletivo, a gente sempre olha, a performance e o sucesso da conservação no coletivo. E esse coletivo, sim, é feito pelas partes. Então, a ideia, como que se segue, A gente soma toda a área de floresta e aí, em cima disso, a gente faz o monitoramento do todo e o pagamento do serviço ambiental, ele é feito no todo, Então, o bolo gerado por esse pagamento, ele é um bolo grande. E aí, dentro das oficinas, do processo de consentimento, a gente entendeu como ia ser feito esse pagamento, como que a gente iria repartir o benefício decorrente do projeto. E ficou definido que esse pagamento ele ocorreria de duas formas. Uma forma que é individual, ou seja, que olha para a propriedade de cada um e o quanto que ele tem. E aí, os critérios de escolha foram o pagamento da área de floresta, ou seja, o quanto de floresta eu tenho nessa área, e também o quanto de SAF que ele tem, e aí o critério de corte foi a partir de 10 anos. E aí o porquê, não é a gente entender o critério de corte de 10 anos. As áreas que a gente monitora e que realmente geram as reduções de emissão que são transacionadas com a Natura para compensar suas emissões, são as áreas de floresta. E, a princípio, a gente tinha pensado simplesmente em áreas de floresta. O porquê de consentimento são importantes, Foi nessas oficinas que veio a discussão de que, sim, as áreas de floresta é por onde eles estão recebendo o pagamento pelo serviço ambiental prestado. Mas que se não fossem as áreas produtivas de SAF, provavelmente essas áreas não estariam em pé. Então, que de alguma forma, que apesar da gente não estar fazendo a contabilidade aí do carbono nas áreas de SAF, era um elemento importante, deve ser reconhecida no projeto, e foi onde que eles entraram como um elemento de pagamento. E aí a outra parte, que é 50% do que é pago devido ao serviço ambiental, eles decidiram que vai para um fundo coletivo, onde fica na gestão da associação, ali dos seus diretores como conta, mas as tomadas de decisão de uso, elas são coletivas pelos participantes decididos em assembleias, Então, quando eu olho que em 2013 houve um pagamento de R$ 56 por hectare de
de floresta ou áreas de safra a partir de 10 anos foi em cima daqueles mapeamentos que o Pedro mostrou anteriormente, onde a gente consegue calcular propriedade por propriedade o quanto que cada um está ganhando. Entendendo que quando eu ganho R$56, significa que outros R$56 estão sendo depositados no fundo para ação coletiva. O que me trouxe em 2013, né, um montante total pago da Natura para o projeto e seus participantes na casa dos R$570 mil. E a gente vai olhando esses números, né, quando a gente observa 2013, 2014, 2015, o valor pago por hectare, a gente está percebendo que tem uma mudança. E aí o que é importante a gente, para entender o porquê tem essa mudança, é o seguinte: o valor pago por tonelada, né, que chega ali na ponta, ele é fixo, né? O que fez mudar esses valores foram as performances, porque se o projeto, quanto mais ele segurou o desmatamento, maior foi a redução de emissão e com isso maior o recurso, ou seja, o meu bolo é maior. Então, quando eu divido a fatia desse bolo para fazer o pagamento, eu tenho uma fatia mais grossa, né? Quando, por exemplo, em 2014, que foi um ano onde a gente verificou que teve um desmatamento maior, ou seja, uma conservação menor, o bolo gerado, ele é menor. E aí, quando você divide a fatia desses bolos, você acaba também diminuindo o tamanho delas. Então, essa é a explicação do porquê tem anos que se paga mais e se paga menos. Então, assim, o valor acordado por tonelada, ele é o mesmo, né, de todos os anos. A variação é decorrente dessa própria performance. E aí, você pode passar para outro slide, Pedro, por favor? E aqui, a gente faz um pouco essa correlação, né? Então, por exemplo, aqui, quando a gente, no slide anterior, a gente mostrou o valor pago por hectare. Aqui é um pagamento de mediana por propriedade, né, entre os períodos de 2013 e 2015. Então, ele reflete isso. Em 2013, a gente verificou que houve um desmatamento evitado, ou seja, uma conservação de 65 hectares. E aí, o pagamento médio por propriedade, que aí cada um recebe de acordo com a sua área de floresta ou de SAFs a partir de 10 anos, foi aí quase na casa dos R$2 mil. Quando a gente olha em 2014, que foi um ano mais crítico, onde teve uma conservação, um desmatamento evitado menor comparado a 2013 e 2015, que foi de 27 hectares, a gente teve um pagamento menor, né, no valor por hectare, o que gerou, né, uma média de pagamento menor, aí um pouco abaixo dos R$1.000. E 2005, que foi o ano que o 2015, desculpa, que o projeto mais performou, onde ele teve aí uma conservação, né, de 73 hectares, e gerou isso uma renda média por produtor um pouco acima da casa dos 2.000. E aí é um número público que a gente tem no nosso relatório anual. No RECA, em 2017, só para a gente ter um balizador do quanto que isso incrementa de renda, em 2017, o fornecimento para a Natura gerou por família na casa dos R$2.900. E aí, por que que isso é importante? Quando a gente olha esse outro slide, a gente faz um recorte da ação da Natura junto a essa cadeia de abastecimento. Então, a gente hoje, olhando naquele olhar integrado que eu falei inicialmente, da gente realmente trazer de uma forma mais holística nossas ações, a gente está pautado nessa, junto ao RECA, em três ações. Uma, que é a grande principal e é o de onde decorre as outras duas atividades, que é a compra de insumos, né? O quanto que a gente compra de óleos e manteigas da sociobiodiversidade, sendo que o RECA é o nosso principal fornecedor de cupuaçu, de óleo de andiroba, açaí e castanha. São os principais produtos aí que o RECA faz a venda para a Natura. Quando a gente tem a compra de insumos,
isso, de alguma forma, ela fica, assim, como parte para a administração da cooperativa, mas o pagamento também é feito por os produtores, né? Como qualquer relação, de acordo com tanto que cada produtor entrega, é produzido, existe um preço estabelecido, é repassado isso para o produtor. Aqui está mais ou menos a proporção do montante que a Natura coloca versus todas as outras. Decorrente da questão da compra de insumos, existe uma outra coisa que é a questão de repartição de benefício, que ela é independente do projeto de PSA. Isso é algo que se faz, a gente segue uma legislação, então isso é lei, né? Onde as empresas que usam nos seus produtos finais matérias-primas com origem da sociobiodiversidade, é feito um pagamento por a gente ter acessado esse conhecimento ali. Então, o RECA, ele também, a gente tem um contrato com eles para essa repartição de benefício, né, que ela só ocorre devido à compra desse insumo. E aí vem o terceiro pilar, que é o pagamento de serviços ambientais, que é essa barrinha cinza, onde a gente faz o reconhecimento, né, do papel do produtor aí para a conservação e faz esse pagamento também integrando a nossa estratégia de ser uma empresa carbono neutro. Então, a gente olha, né, no percentual, olhando o que cada um desses componentes contribui, mas entendendo que para a gente o que vale é o todo, é a somatória, né, e isso que é importante. E aí, a questão do repartição de benefício, ele vai para um fundo, né? Então, ele é um recurso coletivo, onde eles tomam a decisão de como fazer isso e, obrigatoriamente, tem que estar voltado para ações de conservação daquela espécie que a gente está acessando. E o pagamento por serviços ambientais, ele trabalha esses dois viés, né? Parte do pagamento que chega para o produtor e parte que vai para o fundo onde ele toma. Então, a gente entende que a somatória dessas ações é o grande objetivo, né? É onde a gente acredita que consegue trazer mais impacto, onde ajuda com a cooperativa para além da compra de insumos, mas na sua estruturação, capacitação e demais atividades. Pode passar, Pedro. E aí o que a gente traz é que isso gera grandes aprendizados para a gente, assim, é um processo totalmente inovador. A Natura é uma empresa de cosméticos, mas que de acordo, né, com as suas escolhas institucionais, seu modelo de negócio acaba buscando fazer de uma forma diferente. E decorrente disso, a gente entendeu que a gente poderia dar esse passo a mais, a gente estaria caminhando, saindo de algo conhecido para o desconhecido, porque eu falo isso, conhecido, porque até então a gente fazia toda a nossa compensação via projetos externos, ou seja, eu era um comprador desses serviços ambientais, onde eu não estava fazendo essa construção, tecendo junto, sim, tinha um papel importante como um grande comprador aqui no Brasil, mas a gente entendeu que a gente deveria ir além, né? E a gente não tinha esse caminho pronto, né? A gente teve que construir, tanto é que o percurso foi longo, né? A gente começou as primeiras conversas com o RECA sobre essa iniciativa e a construção das parcerias em 2013, O primeiro pagamento ocorreu em junho do ano passado, agora a gente está no segundo monitoramento e é o segundo pagamento que a gente vai pagar. Esse primeiro foi acumulado, a gente entendeu que quando a gente tomou a iniciativa o projeto já estava iniciado e estamos aprendendo. É um grande aprendizado, cheio de desafio, mas a gente viu que é possível, que isso faz todo sentido quando você consegue conectar diferentes estratégias e você consegue também ter uma estratégia de compensação aliada à sua cadeia fornecedora, né? Então, a gente vê como uma somatória. É algo novo, é algo que a gente busca compartilhar. Tanto o descritivo do projeto como a metodologia, eles são públicos, né? Então, outras iniciativas que queiram fazer esse tipo de iniciativa tem um caminho das pedras e a gente está à disposição para trocar, para trazer mais parcerias.
É, tem um agradecimento especial, porque a Natura não faria isso sozinha, de forma alguma. Eu acho que existe desde ali da própria confiança, né, que estabelecida, né, do grande tempo que a gente tem com o RECA, e que entendeu a proposta, achou que fez sentido e abraçou esse projeto com a gente. E a gente também tem outros parceiros, né, o IDESAN está com a gente aí desde o início, desde quando a gente começou a pensar nos modelos de consulta pública, e depois usou toda a sua expertise para nos ajudar tecnicamente na construção desse guia. E aí também teve outras organizações envolvidas que são cruciais para a gente, como a Ecoporé, que é uma ONG do próprio estado de Rondônia, a ECAM, que nos ajudou a traduzir, né, toda essa questão de contrato para uma cartilha, no linguajar mais do dia a dia, o próprio URS Advogados, que nos ajudou, que vem trabalhando aí, que é o antigo escritório do Ludovino, a fazer toda a parte contratual em relação a isso, ou seja, criar, né, as formalidades de como fazer, porque a gente também não tinha modelos prontos, pré-estabelecidos, e a gente entende que esse modelo, né, de formalização de contrato, ele é diferente do que a gente havia praticado, e a gente usou toda também nossa expertise que a gente tem de trabalhar com esse público para trazer para esse projeto. A própria Cooperagros, né, que é uma cooperativa de filhos de produtores ali da região que se formaram na Escola Família Agrícola e que decidiram não ir para outras, para os grandes centros, decidiram que queria ficar, porque eles acreditam que ter uma assistência técnica qualificada na região, ela é importante, e eles acreditam que é uma região rica, onde eles querem que as pessoas valorizem as suas áreas, as suas terras, então eles nos ajudaram a fazer todos esses mapeamentos. E o Terras, né, que é também uma organização muito parceira, então toda aquela simulação que a gente viu de lote, que nos ajuda a fazer todo o controle, foi desenvolvido pelo Terras. Então isso também é muito interessante, porque quando a gente começou, a gente ficou pensando como fazer a gestão disso tudo, né, a importância de se criar um mecanismo, e o Terras trouxe a solução, então também é algo que está aí disponível no mercado. E a gente hoje só consegue aqui, né, tá fazendo esse webinar e tá mostrando os resultados, porque todo mundo, né, acreditou, e aí a gente entende que ganha quem coopera mais, e a gente espera que com isso a gente instigue as novas cooperações, as novas iniciativas para a gente seguir. E gostaria de agradecer a todos, aqui segue os nossos contatos, então qualquer dúvida que venha depois, se quer entender melhor, para entender como isso replica, e a gente poder entender que isso é algo que vai além da questão. Aqui na Natura a gente usou como compensação de carbono, mas a própria metodologia pode te ajudar a avaliar na sua cadeia, entender o quanto que isso contribui para a conservação ou não, ajudar a fazer a questão de precificação de preço baseado em performance ambiental. Então, a gente vê que dela é possível diferentes caminhos e a gente está aberto a conversar, a compartilhar e a críticas e sugestões, e está sempre melhorando. E a gente abre, então, agora, se alguém tiver dúvida e quiser compartilhar com a gente tem uns minutinhos para poder conversar. Alex, será que o Alex quer fazer alguma fala final? Sim. Então, o RECA, né, ele é uma associação, foi mostrado ali que ela foi fundada em 89, né, a fundação. Claro que a discussão do projeto já começou já em 88, né, 89 é que constitui a associação para realmente começar o projeto. Só de, como eu já falei antes, né, a Natura já é uma parceira do RECA de longa data na questão dos óleos vegetais, né, o nosso principal parceiro e cliente hoje, né. E agora, depois de uns 4 anos de discussão e planejamento e entendimento, né, Thalia, nós passamos aqui, foram várias oficinas, até todos nós entendemos como é que o projeto funciona, como é que é a forma de calcular, de medir. Então, a Thalia teve uma paciência tremenda junto com
desde a Recuporé, depois eu e Desan, Pedro, Paulo, demais pessoas que passaram por aqui. Então, para o RECA hoje, é mais uma ferramenta, mais uma oportunidade da gente de fortalecer o RECA, né, o projeto. Então, já está consolidado, né, então já, realmente a gente conseguiu até com o projeto, a gente já entrou numa discussão de criação do fundo rotativo, que vem para fortalecer mais ainda as famílias, né, então ter mais garantido que eles não vão ter que se preocupar com a questão da produção, eles vão estar amparados quanto a isso lá na propriedade, né, vai poder garantir aqui uma estrutura boa para receber a produção deles. Então é isso, acho que isso com, estou falando com o fundo, né, o fundo carbono, que já, a gente já decidiu que parte desse fundo vai compor o nosso, vai fazer parte do fundo rotativo, que volta para o produtor, né, com apoio lá na produção dele, na parte social também, claro que vai ter. E a gente espera que a gente consiga cumprir o que está no contrato, né, Thalia? Que a gente consiga chegar aos 25 anos e que a gente tenha já uma. Até lá já vão ter bem claro, amadurecer mais o projeto que está iniciando agora. E a gente construir novos projetos juntos aí, alcançar novas metas aí. Espero que a gente consiga ultrapassar essa meta aí dos 392 hectares até 2020. Né? Então, já conseguimos quase a metade disso, né, em 3 anos. Ao longo de 7 anos aí, né, que é o tempo previsto ali. Vamos conseguir ultrapassar isso com certeza. E é isso, acho que deixar o REC aberto, o REC fica aberto para quem quiser tirar alguma sugestão, alguma dúvida mais, como é que funciona o REC, toda a parte de organização, como nós estamos hoje, né, nossa estrutura, nossas indústrias também. Era isso, obrigado, meu. Obrigado a todo mundo que participou, pôde conhecer um pouco do projeto, um pouco do REC também, e agradecer de novo a Natura, a Idesan, Ecoporé, pessoal da Terra Maps, né, que é um trabalho bacana para a gente conseguir mapear melhor as áreas produtivas, conseguir entender melhor como está em cada grupo, em cada produtor nosso, o que ele está planejando para o futuro, para se preparar aqui também na indústria para receber essa produção. Um abraço para todo mundo. Legal, Alex. Obrigado todo mundo por participar e nós mantemos contato. Vamos então encerrando o webinar.